Fala galera, só na boa, aqui quem fala é o Caio. E galera, seguinte, no vídeo de hoje estamos novamente com o vídeo de Decalisto Protocol, beleza? E no vídeo de hoje, vamos continuar aqui nessa saga, velho. Não sei pra onde tem que ir, se é pra lá, se é pra cá, acho que é pra lá. Aqui não tem nada. Mas acabamos de sair da nave não, da prisão. Estamos aqui no meio do nada. A gente viu o carcereiro dele lá no começo. Aquele lá do começo, né? Ele tá vivo agora. Eu queria pedir. Queria pedir pra você ser novo no canal. Inscreva-se. Por favor, deixa o like e um comentário porque ajuda bastante na divulgação do canal. Beleza? Queria dizer também que vocês estão. Perguntar pra vocês o que vocês estão achando do jogo. Eu tô achando da hora, velho. Vários sustos, pá. Agora vamos focar aqui e seguir essas lâmpadas aqui, eu acho, né? Mas aqui acabaram as lâmpadas, e aí? Tempestade tá pra lá, parece. A tempestade não. As lâmpadas continuam pra lá. Eu vi aquilo lá também. Uma plataforma. Gostaria que você corresse, cara, por favor. Os bichos estão até aqui congelados. Eu não vou voltar pra lá, mas nem que a vaca tussa. Vamos. Sei que não pode ser rápido, que deve estar escorregadio para um caramba. Achei que tinha visto alguma coisa ali na frente. Será que tem alguém aqui? Elias! Elias! Oh, shit. Oh, shit. Come on. Better get you to cover. Come on. Yes, you can. Quebrou a... It's not that far. Come on. No, no. Vamos continuar. Vamos continuar. Come on. Não, bro. I'm done. It's because of you. Thank you.
que é isso, será? Ai, ah, é a mulher lá do começo. Told him not to trust you. How did you find us? Emergency beacon. You're lucky I'm the one who picked it up. Yeah, you're too late. Not for what I need. He knew Black Iron like the back of his hand. Hey, what are you doing? Hey! Now I do too. Hey, wait! Wait! Where do you think you're going? I'm a pilot. You need me. Hangar's that way. Better start walking. Oh, come on! Pô, que mulher. Carniça, velho. Bom, o Elias faleceu. Não tem muito que a gente possa fazer por ele agora. Temos que ir para o andar. Hangar. Aquele hangar lá em cima que a gente viu, não é? Temos que sair da tempestade, isso é verdade. Eu acho que é pra lá, mas vamos dar uma olhada aqui dentro. Exploração da superfície. Que isso, velho? Tá, aqui tem alguma coisa pra gente melhorar, mas não temos... A gente não tem os créditos suficientes. Vamos dar uma explorada aqui dentro. Vamos ver se tem alguma coisa a mais. É mais um, cara. Parece que os caras estão todos congelados aqui dentro. Vou quebrar todos, que vai que eles descongelam por algum motivo. Aqui aparentemente não tem mais nada. Mas aqui por algum motivo está claro. Mais um cara ali. Nossa, tem uma galera congelada aqui, velho. Meu Deus, quanta gente congelada, velho. Sabia que um deles ia aparecer. Mais um. Minha sorte que eu tô prevenido aqui. Você também? Você não, né? Bom, esse aqui era o lugar certo mesmo. Acabei avançando sem querer pra cá. Ai, filha da mãe! Ah, mais um. Só que esse eu já tava atacando o outro, né? Esse outro eu não esperava por ele porque ele já tava atacando o outro. Mas o primeiro me assustou. Vagabundo, João. Yeah.
não tenho vida. Ai! Eu preciso de vida. Aqui a gente não pode esperar mais caras pulando, então. Eu acho, sei lá. Minha vida tá para um triz, mano. Esse traje diz que é melhorado, mas até agora eu não vi melhora alguma. Melhorado, melhorado é o meu ovo. Por aqui, agora que eu vi a flecha. Olha que beleza. Bridge is barely holding up. Okay. Nice and easy. Take it easy. Anda logo, véi. Vai, cara, continua, mano. Não para aí não, cara. Aqui você tá parado, véio. Tava com a impressão de alguma coisa ia cair ali. Ah! Que isso, cara? Que isso, velho? O bicho apareceu do nada, mano. O que, que é isso aqui? Precisava de vida, mano. Nossa, só tenho 6 balas, mais o que tá na... Nossa, aqui eu tô lascado, velho. Tô até vendo já. Esse monte de minas aqui no chão, ó. Vai vir bicho pra caramba aqui, tô até vendo. Hey, hey, you out there. Hey, see if you can find something to pry this door open. Those access tunnels lead to the Snowcat garage. I can get us inside. Tente ajudar o trabalhador preso. Estou sem vida, cara. Aonde que ele tá? Tô sabendo onde ele tá, velho. Aonde que ele tá, velho?
Cara, que agonia, velho. E mais um. Eu sei que tem mais um pra cá. Vem aqui, seu carniço. Vem, cara. Ah! Caraca, velho. Meu Deus do céu, que agonia. Nossa, que susto que eu tomei, mano. O pior é que minha vida tá um cocôzinho. Eu vi um lá e um lá em cima. Me deu um pouquinho de saúde. Que agonia, velho. Cadê o outro bicho que eu explodi? Ai, filha da puta. Cadê o outro? Ai, que agonia, velho. Oh, meu Deus do céu, que agonia. Tá me dando. É muita gente, velho. Cara, tá me dando arrepio, velho, de medo. Vida, eu preciso de vida. Thank you.
Era esse trabalhador que estava pedindo ajuda? Meu Deus do céu, cara. Esses bichos. Eu tô ouvindo alguém aqui, cara. Encontre um jeito de passar pelos túneis. Cara do céu, que agonia aqueles bichão ali. Os bichos vêm andando pelos cantinhos. Só fazendo barulhinho no teu ouvido. Uma agonia, velho. Bom, barulho eles estão fazendo. E agora, manos, pra onde a gente vai? Que bagulho nojento, velho. Por quê? Correr desse jeito? Cara, tá me dando agonia isso aqui, velho. Arrepio, tá ligado? Eu tô ouvindo uns bichos aqui já. Que isso, velho? Filha da mãe, velho. Toma, seu porco nojento. Seu gordo vagabundo. Meu Deus, velho. Você me deu um sustão, irmão. Cadê? Você não vai dropar nada, não? Tava preocupado com aquele bagulho lá em cima. Bom, aqui tá dizendo que pra lá não. Tem uma flechinha escrita ali pra lá não. Mais um.
Não, pra cá também não, vamos voltar. Pra lá também não, então só pode ser pra cá, né? Cuidado com os stars, sei lá. O que, que isso quer dizer? Deixa carregadinho o nosso gar. Muita munição. Não quero nem ver o que é isso aqui. Eu não quero nem saber o que, que pode acontecer com isso. Essas luzes são poeira, velho. O que tá escrito? Não sei inglês, velho. Eu tô com agonia, eu quero ir embora aqui. Não quero mais isso, velho. Jogo. Ó, já tô ouvindo barulho já. Ué? Tá, acho que gastei muita munição aquele cara, né? Ah! Munição. Eu acho que não é pra cá, é pra lá. Ah, vamos embora daqui, não tem nada aqui. Ah! Por que você tá me assustando desse jeito, cara? Você não gosta de mim mais? Vida. É disso que eu preciso, de vida. It's away. Bom, aqui a gente voltou lá pra fora, velho. Não é? Acho que a gente voltou lá pra fora, hein? Garagem. Que isso, que isso, que isso? Ah, tá.
destranca, destranca isso. Ai, caramba, velho. Como que eu vou ajudar você? Não dá? Não consegui? Não entendi nada. Não entendi bolhufas do que tem que fazer. Tá, porque eu entendi que a gente vai entrar aqui e já vai rolar uma pancadaria. Que isso, cara? Da onde você apareceu? Precisava de mais um bagulho de gar aqui. Ah, susto! Chega de me assustar, chega de me assustar, seu vagabundo! Ah, mano! Nossa senhora! Nossa senhora! Get up here! Vá até a Danny. Expect to see you again. Well, yeah, why's that? Huh? You left me out there to die? And you tried to kill me back on your ship. Guess that makes us even. Look, I don't know if you noticed, but things have kind of gone to shit out there. Hey, you don't have to like me and I don't have to like you, but Elias was right. We don't stand a chance alone, but together we might just make it out of here alive. Fine. If I can get that snowcat fixed, it'll get us to the hangar. You need to open the main gate. Control should be that way. How do I know I can trust you? Here, take this. You'll need it. Those things are everywhere. Name's Jacob, by the way. I know who you are. Caraca, olha a chacina que tava aqui dentro. Troca rápida de armas, troque no botão para a esquerda para trocar rapidamente entre armas equipadas. As armas também podem ser selecionadas no inventário. Ok. Meu Deus, toque no botão para a direita para abrir o menu de seleção rápida. Tá, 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 tá. E X. Muito bem. Certo, só que galera, a gente vai continuar daqui no próximo vídeo, beleza? A gente conseguiu, avançou bastante aqui e eu vou continuar aqui no próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de avaliar o vídeo, por favor, se inscrever no canal. E é isso, até o próximo vídeo. Valeu e é nóis!